Olá, amigos do programa Comunidade Ação. Hoje, mais uma sexta-feira, eu quero agradecer vocês por me permitirem de eu estar dentro aí da casa de vocês, juntinho aí do lado, pra gente... Eu vou assistir o programa junto com você, É uma novidade. E hoje, nós vamos fazer uma matéria especial aqui no Aldo de Pinheiros, referente à Igreja Mãe, Nossa Senhora Mãe de Salvador, mais conhecida como a Igreja da Cruz Torta. Essa igreja já está instalada aqui no Aldo de Pinheiros, por volta de uns 40, 45 anos. Né? Ela iniciou-se ali na rua Costa Carvalho, com uma igreja pequena, uma igreja de madeira, que tinha uma cruz de madeira torta. Né? Só que não era essa. Essa aqui já é de concreto, já é da igreja mais moderna. Quando ela iniciou-se lá, na Costa Carvalho, na rua ali de trás. A igreja era de madeira, ela era bem inclinada, assim. Ela foi mantida, né, por várias senhoras aqui do Alto de Pinheiros, do Clube Alto de Pinheiros, que deram a maior força para que isso acontecesse. E também, naquela época, aqui já se prestava bastante serviço, inclusive para os mais necessitados. Aqui nessa área aqui que vocês estão vendo, que está a nova igreja aqui, né? Essa igreja aqui é a nova, quer dizer, nova no sentido, né, de que foi totalmente reformulada daquela primeira, que era de madeira, como eu havia dito para vocês. E aqui tinha um vagão, era um vagão de trem, onde as pessoas, principalmente as pessoas que trabalhavam nas casas das senhoras aqui do Aldo de Pinheiros, vinham fazer o curso de alfabetização já naquela época, hein? Já vinham fazer o curso de alfabetização aqui. A igreja mudou bastante, ela foi feita numa arquitetura super moderna, numa reunião que as mantenedoras da igreja fizeram e reformaram e resolveram reformar a igreja, tornar ela mais atraente e mais moderna para a ocasião. Bom, agora vamos conhecer as dependências da igreja lá. Vamos lá, vamos ver lá, vamos lá. Bom, nós estamos aqui agora dentro da igreja e ela está passando, a igreja está passando por uma outra reforma, né? A gente pode observar que os trabalhadores estão aí, né? Arrumando os vidros, arrumando as portas. E ali, se o Signafrista puder mostrar um pouco ali para a gente, aqui no altar, vai observar que existem crianças ali fazendo a catequese, né? E outra coisa que é muito interessante, se a gente puder observar essa madeira aqui, ó. Essa madeira não, desculpa. Toda essa estrutura aqui, ó. Aquela estrutura lá, vocês podem observar que tudo faz referência à cruz torta. Né? Tudo faz referência à cruz torta. A cruz torta é porque Cristo carregou a cruz, né? E ficou. Então eu acho muito interessante. E ali nós temos uma grande cruz, né? A cruz de madeira lá. Aqui a gente pode ver que a mesa do padre é toda em mármore, né? Ela é toda em mármore. E estamos aguardando ali as meninas acabarem o catecismo, porque eu quero conversar com elas. Bom, nós tivemos uma grata surpresa de encontrar aqui a catequista, a senhora... Célia. A dona Célia, que está aqui com as crianças todas, que hoje a senhora deu aula aí, hoje teve aula. Teve aula das 9 às 10. Eu dou 10 anos aula aqui. Há 10 anos a senhora dá aula aqui? Sim. Só que eu também fiz, né? Eu fiz aqui, mas só que a igreja era lá, era de madeira e naquela época... Estudou catequese aqui. Estudei. E vocês estão gostando? Como é que você chama? Maria. Maria? Você está gostando? Você gosta da igreja da Cruz Torta? Gosto. E você, como é que se chama? Marcela. Marcela, você está gostando também? Tô. Está aprendendo bastante? Tô. E você, bonitinha? Beatriz. E aí, está gostando? Adorando. Adorando? Ai, que bom! Quanta menina bonita, que coisa! Olha lá! Quem vai pro trono? Que coisa! E você, como é que se chama, menininha? Maria Tereza. E você, está aprendendo bastante? Deus é importante para nós, né? É. Jesus no coração sempre, não é não? É. A gente aprende só a fazer bondade, né? A bondade leva a gente a viver muito feliz, sabia? É mesmo. Não é? Uhum. Então, um beijo pra vocês. Parabéns por tudo, viu?
Que vocês sejam muito felizes. Parabéns para a senhora. No final da aula, a gente sempre costuma eu ensinar aos meus alunos que nós devemos vir adorar a Jesus, que está no sacrário. Então, elas vêm, fazem um minuto de silêncio, que Jesus está falando no coração. Porque hoje em dia é muito importante a adoração da Eucaristia. Você como catequista, você hoje acha que houve algum avanço dessas igrejas evangélicas? Mais que a Igreja Católica? O que você acha desse momento? Eu acho que não. Eu acho que quem é cristão mesmo. Sempre mantém a linha, né? Não sai para os lados. Não, exatamente. Não. Quem é cristão adora a Eucaristia, participa da missa, se puder na missa diária, participa de recolhimentos, participa de retiros. A senhora está de parabéns pelo trabalho. Quanto tempo a senhora está aqui mesmo? Dando 10 anos. 10 anos, mas eu também faço curso de atualizações de doutrina cristã. Aqui também? Não, eu faço em casa particular. Participo dos retiros da Opus Dei. Ah, tá. Bom, de toda forma, parabéns, viu? E obrigado pela entrevista, tá? Tchau! Tchau! Bom, gente, eu quero mostrar para vocês agora como é muito bem trabalhado essas portas de vidro, né? Que são a entrada da igreja. Olha o trabalho feito aqui, ó. Com as flores, que bonito. Bom, agora como eu tinha dito antes, vamos entrar. Bom, gente, aqui é a Capela Santina. Era mais conhecido como Capela de Pedra, né? Porque em 1987 eu casei aqui, né? Aqui é um lugar muito bonito, é um lugar onde você... pode refletir, né? Você vê que tem as artes aqui, né? Ali nessa outra parede nós temos todos a Jesus Cristo, né? Quando ele carrega a cruz. É muito legal aqui, eu me senti muito orgulhoso de ter na ocasião tido a felicidade de casar aqui, né? Pois aqui é muito legal, bem tranquilo e muito sossegado. Bom, gente, nós saímos da igreja da Cruz Torta, a igreja Nossa Senhora Mãe de Salvador, e continuamos aqui no Alto de Pinheiros, mais precisamente aqui na Avenida Rua da Botelho, e no viveiro do Marcelo Faisal. Aqui é um lugar muito bonito, muito bem conservado, plantas de uma diversidade enorme, que nós vamos mostrar um pouco para vocês. Eu quero apresentar aqui, que é o cuidador aqui, um dos cuidadores das plantas aqui do viveiro, que é o... Sidney. E o Sidney, tá falando tudo bem com você, Sidney? Tudo jóia. Como é que é cuidar de planta? É bacana, né? Tá no meio, sempre no meio da natureza, né? Legal pra caramba, né? É bem bacana mesmo. Você gosta? Opa, bastante, meu amigo, bastante. É bom quando a gente faz o que gosta, né? Ah, com certeza, meu amigo, é muito bom. Eu tô vendo que você tá no maior carinho com essa planta aqui. Que planta que é essa aqui? Pacová. Pacová? Isso. Eu tô vendo que você tá lustrando. Olha, como é que é esse negócio? Explica pra mim. Olha, é uma solução de óleo mineral, né? Pra ficar brilhante a planta, né? Pra fazer a montagem de uma planta de ambiente interno, né? Aí você passa esse óleo mineral nela e dá essa lustrada na folha, como eu tô fazendo aqui. E fica bacana dentro do escritório, numa sala e tal. Fica bacana pra caramba. Existem vários plantas que... você pode manusear dessa forma, que você está manusear, passando, como é que diz aí que você passou? Mineral? Óleo mineral, tipo assim, é só mesmo nessas plantas de folhas mais largas, né, de planta mais filamentosa assim, entendeu? Planta de folhas mais finas é feito uma pulverização, outro tipo de tratamento.
Mas também existe esse para deixar ela mais brilhante também nessas outras que você falou. Ah, existe sim. E esse óleo mineral pode ser misturado também com malathion, né? Que fazer uma pulverização na parte externa também em plantas com pulgão, cochinilha, etc. Vários tipos de outras pragas. Agora, aqui no Alto de Pinheiros, é um bairro estritamente residencial. Existem muitas casas grandes aqui, muitos jardins. Vocês têm orientado todo esse pessoal do Pinheiros, como é que cuida das plantas, eles têm vindo aqui, como é que é? Então, sobre os clientes que a gente entrega, os clientes vêm aqui, compram as plantas, a gente vai, entrega, né, e faz a... e planta, aduba, né, e explica para eles como deve ser cuidada a planta, e faz o primeiro tratamento, aí vai na... cada manutenção que a gente faz uma nova aplicação e vamos... e assim a planta vai embora. Legal, muito bom. Eu queria ver se você pudesse dar uma andada com a gente aí para mostrar. Vamos lá, nós vamos aproveitar da bondade do nosso amigo aqui. Bom, Sidney, queria que você contasse um pouco para a gente, por exemplo, nesse espaço aqui, o que nós temos aqui? Olha, aqui nós temos a licuala, né? Temos umas plantas já separadas aqui na frente aqui, temos umas plantas aqui que vai, a maioria delas vai na parte interna, né? Temos aqui a licuala, temos aqui o chifre de veado, né? Aqui em cima aqui, pendurado aqui no... Chifre do quê? Chifre de veado. Ai, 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 meu Deus do céu, que é isso? Aí tem várias outras plantas internas também, como essa Pleomele variegato aqui, que é uma planta meia sombra, né? Essa planta, como tem ela variegata e tem ela verde também, né? Vamos lá ver, dar uma olhadinha na frente. Vamos lá, o cinegrafista está dando uma geral aí. Mas o local aqui é bem bonito, bem conservado. Ah, com certeza. A gente trata das plantas aqui com o maior carinho do mundo. Pode ter certeza disso. Essa aqui é tão bonita, essa planta aqui. É uma planta de ambiente externo, né? Chama pândanos. Pândanos? Isso, é pândanos. É, planta, ela é bem espinhenta, né? E é plantas de ambiente interno mesmo. Colocar ela na parte interna, ela vai acabar perdendo a força, né? E a folha vai acabar murchando, secando. Então essa é só para fora. Só para fora. E essa aqui me parece que é a mesma, né? Essa aqui é a mesma. Essa aqui está meio judiada, que veio de uma... Na verdade, ela está se recuperando, né? Essas aqui parecem o capim. Ou aquelas árvores chorão. Acho que é filha do chorão. Essa aqui, o nome científico dela é nolina, né? Nolina? Isso. Nolina, mais conhecido mais como pata de elefante, por formato dessa batata aqui embaixo, né? Tem essa batata aqui que ela vai formando aí. Apelidaram ela por pata de elefante. Né? Porque realmente ela aparece ali mesmo. E ela é externa ou interna? Ela pega em meia sombra também. Ela pode ficar na parte interna, desde que bata um pouco de claridade nela e tal. Entendeu? Interessante. Agora, essa aqui tem uma folha. Essa aí já é a Pleomele verde. Essa aqui é a variegata, que é a mistura de dois tons de cores, né? E essa daqui serve para do ambiente interno, né? Essa aqui é só sombra mesmo, por isso que ela está embaixo do sombrite, para não pegar muito sol, né? Essa aqui vai dentro de uma sala de escritório. E essa aqui seria muito mais difícil, porque ela tem muito mais folha, mas essa aqui se pulveriza para deixar aquela... Pulveriza com óleo dimi também, como tem bastante folha, e para passar de uma em uma demora um pouquinho, né? Aí coloca numa bomba e pulveriza ela todinha, ela fica bem bacana.